É, galera, parece que o bebê Hulk está numa sinuca de bico. Ele tá no centro da cidade esperando a sua mãe buscá-lo. Bora ver o que, que vai rolar nesse vídeo, mas eu fiquei sabendo que ele vai ter uma nova babá. Galera, parece que a mulher Hulk realmente largou o seu próprio filho no meio da rua. E agora, o que será que ele vai fazer, velho? Ele vai precisar de uma babá? Porque tá um calor do caramba aqui. Então, vamos ver o que, que ele vai fazer. Mas ele tá sem carro pra poder sair daqui e sem nenhum adulto pra poder guiá-lo. Deus vai guiar, viagem marcada só com a ida. De Branesses comete com a habilidade. Já vai deixando o seu joinha, se inscreve no canal Brick Games, porque tem 3 aventuras super divertidas todos os dias e cheio de loucuras, tipo esse carro da Patrulha Canina levando um poste. Tá, e agora bora ver o que esse bebê vai fazer e o que ele vai arrumar aqui pra nós. Olha que loucura, pelo que eu estou percebendo, a Arlequina acabou de adotar o bebê Hulk. E essa super vilã sendo uma mãe vai ser a maior doideira que eu já vi em toda a minha vida. E ela já botou a criança atrás do tanque e já tá jogando vários carros pra cima. Bora ver como que vai ser essa aventura de hoje e o que, que eles vão fazer quando chegar lá na casa dela. Que doideira, isso aqui não tá me cheirando muito bem. Ai, tá bom, tia Arlequina. O que, meu bebê?
qual. Ela vai lá ficar bem por aqui. Chegamos aqui, deixa eu estacionar essa carro aqui. Oxi. Aí. Caraca, pronto. Tia, eu não sabia que você morava na casa de rico. Tia, eu sou sua mãe. Desculpa. Ai, tô feliz. Pronto, eu agora nós vamos ter bom motos. Faz você um não tour pode. Hã? Faz um tour. Tipo, me mostra. Olha, a casa por dentro. Pode deixar, de... você tem que tomar cuidado com o. Com o Finéias. Olha, você vai ter que tomar cuidado com o Finéias, tá? O que é Finéias? Ah, ele deve estar lá em cima. Vem cá pra eu te mostrar. Caramba, você tem um quadro do Avatar? Aham, parece você quando era vai ficar adulto. Ó, oh, Finéias, meu amor! Oi, bebezinho da mamãe! Galera, o bebê Hulk é uma pestinha. Olha que loucura que ele fez. Ele simplesmente foi o pior filho pra Arlequina, explodiu a casa dela inteira e ferrou com a vida dela. Por isso que a mãe dessa peste não quis ficar com ele. Mas enfim, agora ele saiu correndo de casa e ficou tudo por isso mesmo. Valeu!